I got this picture in my closet. It's gathering dust right now. And the edges have been folded once or twice. It doesn't look the same no more, 'cause the sun has made it pale. I used to have it hanging on my wall some time ago. A picture of you. You're standing by that window, playing your guitar. And if I close my eyes, I can almost hear your song. A picture of you. Amores, iniciando mais um vídeo aqui no canal e mais uma rotina aqui do meu lar. Gente, no início aí do vídeo eu coloquei eu caminhando, eu indo pro mercado, eu mostrei um pouquinho eu no mercado e eu mostrei um pouquinho eu almoçando fora. É, não deu pra me mostrar muita coisa lá porque as músicas tava muito alta, gente, muito alta mesmo, então não tinha nem condições de falar lá. E aonde a gente almoçamos também tava tocando música muito alta também, então eu mostrei só um pouquinho lá. Mas eu cheguei agora, tô toda descabelada, mas eu cheguei. Agora eu vou mostrar um pouquinho pra vocês o que eu comprei. Gente, as coisas tá muito cara mesmo. A gente tem que orar muito, entendeu? É, pedir Deus as condições de a gente ter pra comprar. Porque tá muito cara as coisas. Então, eu só comprei mesmo o que tava faltando aqui em casa. E o que é pro mês, né? Durante essa semana, pra mim poder ter aqui em casa, tá bom? E a minha casa, gente, eu não fiz nada, olha aqui, ó. Eu fiz, assim que eu cheguei, fiz um café. Tem uma louça ali pra me lavar, entendeu? Única coisa que eu fiz foi forrar minha cama e dobrar a roupa de cama. O restante eu não fiz nada, eu fiquei presa no mercado. Porque tava, além de estar caro, tava cheio. Então, e eu fui tarde também, porque eu fui pra igreja. Da igreja, eu fui pro mercado. Então, assim, você perde um tempo lá até você escolher, ver que você vai levar, o que você vai trazer, entendeu? E coloca as coisas no carrinho e tira as coisas no carrinho. Aí você pensa se leva ou não leva. Então, é uma coisa, gente. Dona de casa, a gente sofre mesmo, né? Então, eu vou mostrar pra vocês um pouquinho das coisinhas que eu comprei e um pouquinho das coisas que eu vou fazer aqui, que eu vou dar continuidade aqui na minha casinha, que tá bem bagunçada mesmo, entendeu? Já é tarde já, deve ser umas 5 e pouca, ó, que já tá começando a escurecer, olha, já é 5 e pouca, acho que até que 6 horas, né? Mas já é 5 e pouca. Eu tenho roupa, gente, pra me poder estender, eu vou estender roupa lá fora, entendeu? Mas antes de eu estender roupa lá fora e pegar firme aqui em casa, eu só vou dar uma tapeada, porque firme, firme mesmo, eu vou pegar amanhã, porque já tá tardinho, então eu vou passar só um pano, uma vassoura, um pano, entendeu? E vou decorrer o vídeo aqui, eu vou mostrando pra vocês a minha rotina. Mas antes disso, não se esqueça de se inscrever aqui no canal, dar aquele like, eu quero agradecer todo mundo que tá comentando, compartilhando e que tá curtindo, tá bom? Vamos ver se a gente consegue chegar aos 5 mil inscritos. Em nome do Senhor Jesus, eu acho que a gente vai conseguir, hein? Deixa eu virar aqui a câmera pra mostrar pra vocês. Então, meninas, isso aqui são as coisinhas que eu comprei, hein? Tá? Eu comprei aqui o absorvente, né? Que a gente não pode ficar sem, infelizmente, tem que ter todo mês.
Aí eu comprei pasta de dente, comprei sabonete, ó, comprei esse sabonete aqui, olha, gente, Renox, eu comprei esse sabonetinho aqui, comprei detergente, gente, eu tô amando Pato, essa vez eu comprei esse daqui, olha, é de lavanda, o outro que eu comprei era o azulzinho, que era, acho que é perfume, não sei o que lá, aí eu peguei agora esse daqui que tava com preço muito bom. Eu paguei, no outro, tava R$15. Esse aqui eu paguei R$10. Então, eu tinha que aproveitar, né, a oferta. Então, tava até aqui, ó, oferta especial. Aí, eu paguei R$10. O outro eu paguei R$15 na outra vez que eu comprei. Comprei bolo de chocolate. Comprei essa daqui, olha, Boa Sorte, que eu gosto. Comprei isso aqui, olha, gente, cappuccino de chocolate. Eu nunca experimentei essa marca aqui não, tá, gente? É porque tava na promoção, tava R$10. Os outros tava tudo 23, 20, 15, 17. Então, eu comprei esse daqui, olha, por R$10, que tava na oferta lá também no mercado. Comprei creme de leite da marca Regina. Comprei azeitona pra tá aqui já em casa, quando a gente quiser fazer uma maionese. Gente, comprei esse pacotão aqui, olha, de caldo quinó. Olha aqui, ó. Comprei de legumes. Comprei esses biscoitinhos aqui pras crianças. Comprei farinha, comprei batata palha. Eu gosto dessa batata palha aqui, gente, da Nhoque. Muito gostosinha. Ela é fina e não machuca o céu da boca. O leite, gente, tá ouro. Mas eu tive que trazer pelo menos uma caixinha pra fazer o bolo, né? Como eu vou fazer o bolo sem leite? Gente, R$6,99 o mais barato. O que não tava barato era R$10, R$8, tinha até de R$12, por incrível que pareça. Tinha leite, o leite está muito caro. Gente, o macarrão tava R$2,99. Comprei 6 pacotes. Tô mostrando só 2 pra vocês, mas eu comprei 6 pacotes, tava muito barato. R$2,99, eu comprei macarrão, comprei, o café também, o extra forte da Corações, tava R$15, peguei, comprei também, tava na promoção, porque o leite aqui na minha, o leite não, minto, o café tá muito caro, então tem que aproveitar a promoção, né? Comprei o milho também, que tava na promoção, tava 2 e pouco, R$15. Comprei essa barrinha aqui, gente, também, que eu vim comendo, aí ficou uma aqui dentro. Isso aqui, o leite condensado da moça, gente, tava R$4,99, tava muito barato. Aí eu peguei e comprei também. Comprei logo 5 caixinhas pra deixar logo, vai durar até mais de um mês. Porque quase R$8, R$6 uma caixinha dessa. O óleo que eu comprei. Comprei essa linguiça aqui também. Eu nunca vi essa marca, mas eu comprei pra experimentar, tá? E comprei também biscoito piraquê. Comprei o de limão e comprei o de chocolate. Então, essas coisinhas aqui que eu comprei de armário. E de carne, gente, eu não reparo minha bagunça aqui da pia, não. Que eu falei pra vocês que ainda vou limpar aqui a cozinha. Comprei uma carne aqui, tá? Comprei essa carne aqui, alcatra. Comprei. Comprei, esse aqui é pernil, um bife. Isso aqui, gente, é grumete, aquelas asinhas de frango que tava R$10 o quilo. Então, aproveitei a promoção, comprei. Aí, comprei 4 pacotes. Aquele ali também é a mesma coisa. Então, foi isso aqui que eu comprei, tá, gente? O restante, eu já tinha mesmo. O grosso, eu já tinha. Então, isso foi a compra que... A compra não, né? As coisinhas que eu comprei que tava faltando aqui pra dentro da minha casinha, tá? Agora, eu vou dar uma geral aqui. E, decorrer do vídeo, eu volto aqui mostrando mais um pouquinho pra vocês. Então, meninas, voltei aqui pra mostrar pra vocês como ficou a arrumação depois das compras. Cara, compra não, né? Algumas coisinhas que eu comprei no mercado e mostrei pra vocês. Então, gente, como eu falei com vocês, eu comprei grumete, né? Que são coxinha de frango e asa. Aí tava na promoção, eu comprei 4 pacotes. Aí eu já limpei e já lavei, já tá aqui no potezinho. E também comprei também alcatra também. Já também, ó. Tá tudo limpinho também. O que que eu vou fazer? Eu vou colocar, gente, nessas potinhas aqui de marmitex. Esse plástico aqui, olha, de marmitex. Gente, melhor dica pra vocês. Vocês que trabalham fora. Quem não trabalha.
Quem tem facilidade para poder organizar a casa, já deixa também as carnes também organizadas, porque vai facilitar muito na hora de você tirar e preparar também, tá? Então, aqui tem o meu potezinho. Eu vou colocar uma parte, aqui tem duas partes, gente, de carne. Uma eu vou fazer agora para janta e a outra eu vou colocar ali. E esses aqui, olha, eu vou dividir ali também e vou colocar no freezer, tá? Então, facilita muito, muito mesmo. Já limpei aqui, olha, a minha cozinha. Já limpei também o meu fogão. Tem uma garrafinha ali. Ah, já é outro dia aqui, tá, gente? Eu fui no domingo fazer compra. Hoje é uma segunda-feira. Então, já tá tudo organizado, tá bom? Então, eu vou dar continuidade aqui. Eu vou colocar essas carnes porcionadas aqui. E daqui a pouquinho eu volto aqui com vocês. Olha, meninas, como ficou bem organizado e porcionado. Aí é só você tirar e fazer. Ficou muito melhor assim. Facilitou a minha vida por demais. E eu tô mostrando uma dica pra vocês fazerem assim na casinha de vocês, tá? Se você escutar grito de criança, barulho de criança falando, é que essa criança daqui tá jogando, tá? Então, ficou assim, olha, eu separei. Ó, eu tinha uma linguiça ali, eu até coloquei junto também, que só tinha uma só, pra não precisar colocar num pote só, né, gente? Então, eu botei a linguiça pra cá, a coxinha pra lá, coxinha. Aqui também é a coxinha e aqui é a carne que eu falei pra vocês, tá? E a outra tá ali que eu vou temperar e vou fazer pra janta. Então, olha, agora é só colocar no freezer e pronto. Vocês também podem colocar também legumes também. Pode colocar também salgado de feijão. Aí vocês compram, gente, o menorzinho, que aí você já pode botar picadinho. É só colocar no feijão e pronto, tá? Eu vou até comprar também os menorzinhos pra mim poder fazer porção pra feijão. Pra colocar no feijão. Como linguiça calabresa, linguiça paio, bacon, carne seca. Aí vai facilitar mais ainda a nossa vida, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado da dica, né, de porção de carne no freezer, tá? Agora eu vou dar continuidade aqui e daqui a pouquinho eu mostro mais um pouquinho pra vocês, tá? To be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it all right.